Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Sheik Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Sheik Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Sheik Trades. Se você não é inscrito no canal aí, inscreva-se no canal para estar acompanhando aí os vídeos aí que a gente tem na playlist, que é somente para inscritos, só para vocês conseguirem assistir os vídeos, tá pessoal? Todos os vídeos importantes aí que se você não assistir fica faltando para quebrar, para dar o quebra-cabeça ali da coisa, né? Só para você aprender legal aí todos os detalhes, que é só para quem tá junto aí mesmo no nosso canal. Seja bem-vindo ao nosso canal, você que é novo aí. Eu todos os dias aqui posto aqui uma expectativa do dia, como foi o nosso dia no EAD e como a gente tem uma expectativa pro próximo dia, tá? Então aproveitar que a gente tá começando o ano, convido vocês a fazer um planejamento, tá? Tenha seu planejamento para você estar operando. Se você não conhece de bolsa, dê tempo de você aprender, para você não se frustrar e fazer disso aqui a melhor coisa do achado seu, da sua vida aí, igual foi para mim, igual é para muitos dos nossos traders. É sempre um prazer aí estar compartilhando com vocês algumas experiências. E segue a Rotina do Trader também, que no Rotina do Trader a gente está passando resultados, está passando como foi o nosso dia, algum insight, alguma coisa, para ajudar sempre vocês a ter aquela mentalidade legal, aquele, para quem quer, lógico, quem quer vencer aí no mercado, quem quer vencer, e não ser um qualquer, uma pessoa que só lamenta da vida, mas uma pessoa que está para frente, está para cima, que tá para vencer, que tá para na queda, na dificuldade, sempre uma possibilidade de fazer você melhor, né? E não o motivo para você se lamentar e ficar parado na vida. Para iniciantes, adolescentes, eu falei aí nos vídeos para trás, tem muito adolescente, muito iniciante novo aí chegando aí. Vamos com tudo, vamos para cima, que isso aqui é o caminho para a liberdade de vocês, tá? Em todos os sentidos, tá, pessoal? Vou falar aqui hoje do mini índice, começar pelo mini índice. A gente teve o preço aqui hoje abrindo nessa região aqui, tá? Ele abriu nessa região e tem o pessoal que sente dificuldade aí nesses trades aqui, porque o preço abriu no meio. Sim, ele abriu aqui no meio, ó. A gente observa aqui que ele abriu bem no meio, tá, do movimento, e a gente precisava de uma posição aqui para a gente tomar uma decisão, tá? A partir desse ponto aqui, ó, a gente poderia pegar talvez uma compra no rompimento, mas o mercado rompeu, mas não confirmou, tá? A partir do momento que ele rompe essa linha aqui, ó, esse gatilho, a gente tem uma entrada de venda e a gente teve um alvo cravado nesse ponto. Então esse aqui foi o nosso primeiro trade do dia no EAD, e depois a gente teve a continuidade, aliás, esse aqui foi uma parcial aqui, parcial aqui, e a gente teve o alvo final aqui, ó. Só que depois desse alvo ele teve uma continuidade, e a gente seguiu com o preço aqui até ele romper a linha de tendência. Rompendo a linha de tendência, a gente deu esse alvo aqui pro pessoal, tá? Deu esse alvo pro pessoal aqui, e deu a entrada, a possibilidade de entrar aqui, nesse ponto ou nesse ponto aqui, tá? Então teve essas possibilidades de entrada só de compra, e foi o que o preço acabou fazendo aqui. Quem aceita o stop aqui consegue fazer um trade legal, e é lógico, é um trade extremamente demorado, tá? Não é um trade fácil de fazer, tá? É um trade aqui que eu estava mostrando pessoal que desde o começo aqui, é um trade que levou aqui 4 horas, tá? Do último movimento aqui, ele levou 2 horas e alguma coisa, né? Não, 1 hora e meia, só a última parte aqui, que é a parte da confirmação, também o pessoal perguntou assim, ah, será que aqui é comprar topo? Não, aqui seria o ponto de compra legal, né? Ah, mas não é comprar topo? Não, aqui você compra e pega o último movimento. Tá, lógico que tem estratégias aí para tá vendo, observando isso aí, que ajuda a gente fazer esses trades bons aí. E para amanhã, o que a gente vê para amanhã aqui? Para amanhã é a seguinte situação. Ele voltou, tá? Tá consolidadinho aqui. E a gente tem a seguinte situação aqui, ó. O preço, ele pode voltar a ultrapassar esse ponto, ele ultrapassa esse ponto, ele pode testar aqui e voltar nesse ponto aqui, tá? Pode fazer algo nesse sentido. Se ele voltar, segurar nesse ponto aqui, testar aqui, voltar a segurar nesse ponto, ele pode romper aqui e voltar a buscar esse topo aqui, tá? Se ele não romper a linha de tendência. Se ele romper a linha de tendência, ele voltar a testar aqui, ele pode trabalhar nessa região aqui, ó, tá? Algo desse sentido aqui. A gente vai aguardar ele abrir para a gente tá operacionalizando. E se por acaso ele abrir em cima desse ponto aqui? Se ele abrir em cima desse ponto aqui, acima desse ponto aqui, a gente vai testar ele, aguardar com ele. Se ele continuar rompendo acima, a gente vai buscar alvos aqui para cima aqui, ó. Tá? Eu vou fazer projeções desses alvos e a gente vai buscar esses alvos acima aqui, tá? A gente faz as projeções um dia antes, estuda um dia antes, por quê? Para a gente observar esse mercado e tomar as melhores decisões possíveis, tá? A gente não tem o objetivo ou a vontade de ficar acertando nada, a gente tem que estar preparado para onde a gente vai entrar, onde a gente vai estopar e tudo mais. Para isso que a gente se prepara um dia antes, assim, ou antes do pregão, daquela olhada do mercado, para não fazer do mercado alguma coisa aleatória. E sim, a gente tem algumas referências para a gente operacionalizar, que dá para a gente seguir nossas estratégias com mais segurança. Vou dar uma olhada aqui no dólar agora. No dólar, aqui pessoal, o que a gente teve hoje? Aqui teve a seguinte situação. Rompeu a shortzinha do movimento, a gente teve uma venda, ele não confirmou o rompimento de fundo, tá? A partir desse momento aqui, a gente teve a compra, confirmação de compra aqui, tá? Compra com stop barato, tá? Os stops estavam baratos aqui. A gente foi com o preço, até ele fazer a formação do gatilho, e romper a linha de tendência. Segurou aqui um bom tempo, tá? Fez uma acumulação, não rompeu topos. A partir desse ponto aqui a gente teve uma venda legal, tá? Dando o alvo cravado aqui, tá? Dando o alvo cravado aqui. A gente estava com o alvo no 666 aqui, se eu não me engano, era, acho que era nesse ponto aqui, né? Um alvo, só que daí ele deu um sinalizou um bad boy, deu o quarto alvo, voltou a fazer o pullback. O que ele pode vir fazer amanhã para a gente aqui, né? Amanhã, para a gente aqui, a gente tem a seguinte situação aqui, para a gente observar. Ele pode voltar aqui, tá? Trabalhar e vir buscar esse ponto aqui, tá? Trabalhar e vir buscar esse ponto, que daí ele finalizaria o bad boy. Ele pode testar aqui, e nesse ponto, a partir desse ponto aqui, ó, ele segurar um pouco aqui, ó, tem uma, a partir dessa linha aqui, próximo desse 72 aqui mais ou menos, ele pode segurar aqui, romper essa linha aqui e voltar, trabalhar aqui nessa região aqui, podendo voltar até nesse meio aqui, entre o 35 e 52 aqui, nessa região aqui, tá? Aqui onde ele vem aqui para dar um takezão aqui, rompeu o topo, vamos com ele. Não rompeu, ficamos consolidados aqui nessa região. Tá, algo nesse sentido. Se ele romper esse fundo, tá? Se ele romper esse fundo aqui, anterior a esse ponto aqui, a gente volta e segue com ele a tendência de baixa, tá? Se ele se mantendo a tendência de baixa. Ok, pessoal? Bem distribuidinho, bem certinho, como é o preço pode estar movimentado, pode estar movimentando, né? Mais ou menos isso aí que a gente vai ter. O mercado às vezes fica consolidado aí nessas extremidades aí e as pessoas têm dificuldade. É só seguir ali, a gente vai fazendo o que dá. todo dia, né? O tipo de método que eu uso para estar operando são operações curtas mesmo, operações de movimentos curtos, e só que não são lentos, tá? Não são extremamente rápidos e segundos você resolve, tem como fazer assim, só que a maioria das vezes são trades mais demorados, só que são trades que pegam o movimento completo, tá? Tem que aprender a entender isso aí. A galera entra no EAD para fazer isso. E outra coisa, galera do Membros Estratégia Day Trade, vou ter uma surpresa aí para a galera aí do Membros Estratégia Day Trade. Então a gente vai estar fazendo toda semana uma reunião no Membros Estratégia Day Trade, aqui no YouTube, para a gente estar desenvolvendo um plano anual, tá? A gente vai começar já a partir de semana que vem. A gente vai fazer um plano anual para conseguir fechar um ano com muita grana, um ano legal. A galera que já está se preparando aí no EAD, a galera que já está chegando, que tem um pouco de dinheiro aí, vai conseguir fazer um plano para fechar legal o ano. Que a gente percebe que o pessoal tem muita vontade, só que às vezes falta muita informação. É ali que a gente vai estar trocando ideia também e ajudando vocês a chegar logo nesse caminho, nesse ponto. Para quem quiser entrar no EAD também, é só entrar no www.sheiktrades.com.br, tem um EAD. Por enquanto não tá aberto os treinamentos, mas a gente tem ali bastante material para vocês estarem estudando. Quando abrir os treinamentos, vocês ficam ligados aí que para fazer logo a inscrição, vai ser vagas limitadas, se tiver, né? Porque a gente tem no presencial, tem uma possibilidade aí de acontecer uma paradeira geral novamente. Então, a gente está evitando aí de fazer agenda, tá? De um presencial, tá? Mas aí, se tiver algum online, a gente vai passando para vocês, tá bom? O pessoal tá me cobrando bastante, me pedindo, então, se futuramente tiver, eu vou avisando aqui no YouTube para vocês e a gente vai conversando. Valeu, pessoal! Tamo junto, excelente ano para todos nós, vamos para cima. Obrigado aí sempre aí pelo apoio, obrigado aí pela... Seguiu rotina aí, a galera tá aprendendo, tá conversando, tá trocando ideia com a gente sempre. E vamos pra cima mesmo, pessoal, esse é o objetivo. Um abraço pra todo mundo e até a próxima, pessoal. Valeu!